o item 18. O processo 48.500/13.767/2016-10. Reabertura da audiência pública número 38 de 2016, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da regulamentação do artigo 6º da Lei 13.203 de 2015 e artigo 2º da Lei 13.299 de 2016, que versa sobre a ampliação do alcance do desconto nas tarifas do sistema de distribuição e transmissão para fontes incentivadas. Diretor relator, doutor José de Rosa, informa que é pedido de sustentação oral. Senhores, na verdade não se trata de uma reabertura, né? Se trata apenas de uma ampliação do escopo e do prazo dessa audiência pública, porque ela não está fechada, né? Então, em 21 de junho de 2016, foi aprovado pela diretoria da ANEEL a instalação da audiência pública 38, por meio de intercâmbio documental, para o período de 23 de junho a 22 de julho. Com vista a colher subsídio e informações adicionais para revisão da Resolução Normativa 77, que trata da ampliação do alcance do desconto da tarifa de uso do sistema de distribuição, transmissão TUS e TUST para fundos incentivados. E em 22 de junho de 2016 foi publicada a Lei 13.299, que ampliou o desconto para fundos de biomassa. Então esse é o motivo, né, da ampliação, né, do escopo, como a lei saiu exatamente no dia que nós deliberamos, então nós estamos contemplando já nessa alteração. Então, é o relatório. Então, a sustentação oral que será feita pelo Dr. Zilmar José de Souza, representante da União da Indústria de Cana-de-Açúcar, a Única. Bom dia a todos. Bom dia, senhores diretores, senhor secretário-geral, senhor procurador. Basicamente, a sustentação tem por objetivo reforçar o entendimento da necessidade de complementação da audiência número 38, no sentido de que, como disse o doutor Jurosa, um dia depois da reunião da diretoria que aprovou a abertura da audiência 38, houve a edição da Lei 13.299/2016, que trata do mesmo tema, desconto no uso da tarifa de uso do sistema de distribuição e transporte, e, portanto, para fins de poupar custos de transação, minimizar custos operacionais dos entes regulados e da própria ANEEL, entendemos como correta e assertiva a intenção de complementar a audiência pública número 38, considerando os ditames da nova Lei 13.299. Basicamente é isto. Muito obrigado e bom dia a todos. Feito então aí o reforço, Procuradoria. Procurador de opina pela reabertura da audiência pública no termos do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427/96. Bom, senhores diretores, se não houver objeção, eu vou direto ao dispositivo, porque, na verdade, é só contemplando o que versa a lei. Então, diante do exposto e do que consta do processo em tela, voto pela ampliação do escopo e do prazo da audiência pública 38 por meio de intercâmbio documental com prazo de contribuições, então, que encerraria em 22 de julho até 5 de agosto de 2016, visando obter subsídio e informações adicionais para revisão da resolução número 77. É o voto. Em discussão, em votação. Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu pela ampliação do escopo e do prazo de audiência pública, da audiência pública número 38/2016, por meio de intercâmbio documental, com um novo prazo, então, se estendendo até 5 de agosto de 2016, visando obter subsídio de informações adicionais para a revisão da resolução 77/2004. Próximo.